shit, yeah. I'm in a room like Rick, yeah. How about a brand new whip, yeah. Told my shooter like this, yeah. Come to show you. Tá é muito pesada, velho. Dá medo de deitar muito. Saber o que tem na frente. Você tá empurrando o carro. Olha, estreitona mesmo, hein? Tem pedestre aqui. É, mas tem gente andando na rua. Já que é lotado de gente, né? Aqui, né?
Por isso que a nave tá doida, tem um monte de entrada. O bagulho aí. É, vai que se for a nave achar outro caminho. Vai tipo outro percurso, né? É Yoshi no sol. Vai subir? Quebrada, né? Eu tô de pé, ó. Tá tremendo demais, viu? De carro, hein? Pode ser. Tá, porra, não acaba não.
tá só subindo o bagulho, mano. Olha. Eita porra, olha o carro. Tá vindo o carro. O que é ali? Observatório. Subida nervosa, hein? Olha a teia de aranha. Cheio de teia de aranha. Parar aqui? Acho que lá tem sombra, tem sombra. Você viu se tem sombra? Vai, quer parar? Não, mas é, não é aqui, né? Ali, mas... Chegamos no lugar mais alto do Japão. Olha, tão cagado. Vai acordar todo mundo. Caralho, por isso que é alto, o bagulho subiu. Ah, não é perto não. Ah, ó, dá pra pular de asa delta aqui, ó. Ali, se não ficar esperto, quando ela sobe assim, você vai fazer assim, ó, ela tomba. É. Teve uma hora que a minha perdeu a força, aí eu coisei com o pé. Até lá.
rapaziada, esse foi o rolezinho. Passamos aqui no mercado perto de casa. O Juliano resolveu queimar uma carne de última hora. Passamos aqui no mercado, compramos umas coxinhas, uns espetinhos. Se liga na zebra ali, ó. É? Se liga no leão e na zebra ali, ó. A zebra e o leão lá, ó. Ah, tá.